Fala pessoal, beleza? Pessoal, através desse vídeo eu tenho que trazer para vocês um método utilizado na coloração do desenho, correto? Para que você venha deixar a cor mais homogênea, para que você venha fazer uma mistura melhor das cores. É o lápis branco. Tem muitas pessoas que compram estojos de, de lápis de cor e acabam deixando esse camarada de lado, sendo que ele é um dos fatores mais importantes da pintura porque ele consegue preencher os poros brancos da folha, espalhando as cores entre uma e outra e deixando ele mais bonito. Até um tempo eu usava o método do bombril, mas eu acabei percebendo que voava os fiapos de, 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 de bombril nos olhos, e acabava irritando, e eu já tendo dificuldade para desenhar, porque eu via através da luz aqueles micropartículas do, do bombril voando por cima e a gente acaba respirando até mesmo perigoso e eu acabei me adequando a, a esse método tão simples e tão bom que é o lápis de cor branco vocês vão perceber aí, pessoal como todos os desenhos que gostam de colorir os seus desenhos é, estou iniciando com cores fortes como um preto indo para o degradê para entrar com um roxo mais forte e depois casar com um roxo fraco, correto? E aí, pessoal, você já vai perceber que eu começo a usar a cor branca, e conforme você visualiza o vídeo aí, a cor começa a ficar mais homogênea. Por quê? Porque o branco ele vai misturando todas as cores, tanto a forte como a fraca. Mas é sempre bom você voltar no lugar que é um pouco mais escuro e sempre dar uma retocada, porque o branco acaba clareando um pouco além do que você quer. Mas ali você deu uma retocada de novo e fica. Se você acha que esse vídeo foi útil para você, deixa o like e não esquece de se inscrever no canal.